medicina na UFMG. Três coisas que você precisa saber se você quer passar em medicina na UFMG. Eu sou Sabrina Oliveira, meus alunos me chamam de Sassá. Eu sou especialista em ensino e aprendizagem, neurociência e meu objetivo com esse vídeo é te ajudar na sua aprovação para que você seja o próximo aprovado na UFMG ou na faculdade que você deseja. E a primeira coisa muito importante sobre a UFMG é que ela é a faculdade que tem o maior número de vagas disponibilizado, né, com entrada pelo Enem. São 320 vagas. Tá bom, Sassá, mas o que significa pra mim? Isso significa que, às vezes você olha a nota de corte, 814, 811, e se assusta, pensa, nossa, isso nunca é pra mim. Mas como tem um número de vagas grande, a lista de espera costuma rodar mais do que as outras faculdades. Então eu já vi gente que tava lá atrás na lista de espera, tava sem muita esperança, e acabou conseguindo ser chamado. Então é muito importante a gente olhar não só a nota de corte, mas o histórico de chamadas de lista de espera. E a UFMG, então, como tem um número grande de vagas, tem esse histórico de chamar mais do que outras faculdades do mesmo porte. A segunda coisa, muito importante, é que a UFMG tem peso 1. Então, isso significa, né, que ali, quando a gente pensa na nota de ciência e natureza, matemática, linguagens, humanas, redação, você vai somar tudo, né, e dividir por 5. E o que significa pra mim, Sassá? Isso significa que, diferente de outras faculdades que têm pesos diferentes, a gente tem que cuidar muito da redação e de matemática. Porque quando a gente pensa, né, na questão da TRI, da correção, a TRI acaba valorizando muito matemática e a redação também acaba tendo eu não vou falar peso, porque não é o peso tecnicamente, né, mas tendo uma importância muito grande quando a gente pensa em termos de nota. Então, é claro que é importante estudar tudo, a gente tá falando da maior nota de corte, né, da UFMG, que a gente tá falando de medicina, mas essa priorização de redação e matemática é muito estratégica para a sua aprovação. Terceira informação muito importante é que a UFMG, ela só abre vagas no SISU do primeiro semestre. Tá bom, Sassá, o que significa pra mim? Isso significa que eu vejo muitas pessoas que deixam o nome na lista de espera, ali do primeiro semestre, e que no segundo semestre elas vão tentar ali ser o SISU para uma outra faculdade federal. Para o UFJF, por exemplo, eu já vi pessoas que estavam na lista de espera e que foram chamados, né? No segundo semestre foram chamados ali na UFJF. Então, tanto para o primeiro semestre quanto para o segundo semestre, a UFMG ela faz essa chamada só no SISU do primeiro semestre. Então, é uma boa possibilidade de pensar, poxa, eu posso deixar meu nome na lista de espera e posso tentar uma nova classificação em outras faculdades que também participam do SISU do segundo semestre. Então, fique atento a isso. Olha, maior número de vagas, sua lista de espera costuma rodar mais do que outras faculdades, né, do mesmo porte, né, pensando em capitais. Outro ponto importante, SISU, então, peso 1 para tudo, então, colocar muita importância no seu cronograma redação e matemática e pensar aí nessa questão também de SISU do primeiro semestre, que você pode ter outras opções ainda no segundo semestre. Então, fique atento a isso, coloque aí nas suas informações, busque informações importantes, cuide do seu cronograma e da revisão e se você tiver alguma dúvida, pode me mandar um direct, @sabrinaoliveirabh, que é uma cartilha super interessante que analisa vários pontos sobre os alunos aprovados na UFMG, quanto eles tiraram, qual que é a nota de corte, quantos acertos eles fizeram. A gente pode conversar sobre isso lá no direct. Coloca assim, Sassá, vim do YouTube, eu quero saber mais sobre a UFMG, que eu vou ter o maior prazer em te responder. Um beijo e tô torcendo aí pra sua aprovação.